Bom dia, vamos começar a palestra Introdução ao Zend Framework 2. O Zend Framework é um conjunto de componentes livres projetados para a construção modular de aplicações PHP. Ele é baseado em padrões do PHP FIG e possui interoperabilidade com outras aplicações e frameworks. É extensível, fácil de adaptar para as suas necessidades, tem arquitetura apropriada para ajustes de desempenho, provê ferramentas de codificação segura e é mantido por uma vibrante e ativa comunidade. Nesta palestra, teremos uma introdução à construção de aplicações com Zend Framework 2, utilizando o Zend Eclipse PHP. O palestrante: Flávio Lisboa é bacharel em ciência da computação com pós-graduação em aplicações corporativas usando orientação a objetos e tecnologia Java. Trabalhou em várias empresas atuando simultaneamente como programador e instrutor. Foi funcionário de carreira do Banco do Brasil, onde chegou a analista da diretoria internacional. É pioneiro no uso de Zend Framework, é contribuidor oficial e publicou pela Novatec os livros Zend Framework Componentes Poderosos para PHP e Criando Aplicações PHP com Zend e Dojo. É contribuidor oficial do projeto Tiny 2.0, um CRM e groupware open source baseado em Zend Framework. É instrutor da Tempo Real Eventos, onde ministra a formação Zend Framework e outros cursos, como Orientação a Objeto em PHP, Doctrine, Web Services e Dojo Toolkit. É fã de PHP, Python e quadrinhos. Seu site é www.fgsl.et.br. Para encaminhar perguntas durante a palestra, enviem para o e-mail cisle@serpro.gov.br, para o Twitter @cislegovbr ou no Facebook www.facebook.com/cislegovbr. Com a sua palavra, Flávio. Obrigado, Alisson, pela apresentação. Bom dia a todos. Então vamos começar a palestra Introdução ao Zend Framework 2, mais uma palestra técnica do Comitê Técnico de Implementação de Software Livre do Governo Federal. Bem, conforme foi falado, eu trabalho no SERPRO, estou envolvido com o projeto Expresso versão 3, que é baseado no projeto alemão Tiny 2.0. E, inclusive, esses dois projetos firmaram recentemente uma parceria para que eles que as duas comunidades trabalhem juntas, que é uma coisa inovadora em relação ao software livre dentro do governo federal. Eu, como já foi falado também, sou instrutor. Meu foco em treinamentos no Zend Framework e em padrões de projeto em PHP, mas também leciono sobre outros temas relativos a PHP, como codificação segura, produtividade, alto desempenho. Meu ecossistema de trabalho tem foco no Zend Framework, mas trabalho com qualquer desenvolvimento relativo a PHP, usando na maior parte das vezes o banco PostgreSQL. Atualmente estou trabalhando num projeto de Zend Framework 2 que utiliza o MongoDB como banco de dados. Eu também trabalho com os frameworks Symfony, Silex, e no desenvolvimento utilizo como controle de versão Git e como ambiente de desenvolvimento integrado o Eclipse. E como também foi falado, sou autor dos livros Criando Aplicações PHP com Zend Dojo, que é sobre Zend Framework versão 1, e o Zend Framework Componentes Poderosos para PHP, que é sobre Zend Framework 2,
Ambos os livros estão nas suas segundas edições. E também, como foi falado, sou fã de quadrinhos. Se alguém se interessar por coisas desconhecidas do mundo dos quadrinhos Marvel, vocês podem acessar esse blog roncavaleirodoespaço.blogspot.com.br. Ok, então vamos começar a apresentação realmente. Primeiro vamos falar sobre a definição de framework. É uma palavra que a gente escuta bastante no ambiente de desenvolvimento de software, mas é como uma daquelas palavras que muita gente fala e pouca gente sabe do que se trata realmente. Parece uma palavra da moda, assim. Então, vou falar framework porque framework é uma coisa legal, assim, vai me dar status. Então, meu amigo está usando framework, eu vou usar também. Mas o que, afinal de contas, é um framework? Isso é bom, é ruim? Bem, eu vou recorrer aqui ao Eric Gama. Eric Gama é um dos quatro autores do livro Padrões de Projeto, que é praticamente uma obra referência de arquitetura de software. Na verdade, não é um livro sobre um conteúdo que foi criado por ele e seus amigos, mas um conteúdo que foi reunido, que foi catalogado. Padrões de projeto são experiências bem-sucedidas em desenvolvimento de software, né? São soluções que deram certo, foram aplicadas várias vezes, então elas foram registradas, foram catalogadas como se fossem receitas de bolo. Então você vai pegar um livro de receitas para fazer alguma coisa, fazer um prato, porque alguém fez aquilo ali e deu certo. Então você, em vez de sair do zero, tentar arriscar fazer um prato sem nenhuma noção, você vai seguir a experiência de alguém que já sabe a quantidade certa dos ingredientes, quanto tempo tem que ficar no forno, quais os temperos que têm que ser utilizados. O padrão de projeto é a mesma coisa, é um conhecimento já que foi registrado e é um conhecimento que pode ser reaproveitado. E aqui a gente entra na questão de reuso, de você reaproveitar o que alguma pessoa já fez em vez de criar algo novo. Então o Eric Gama fala sobre reuso. Em uma entrevista ele disse que na visão dele havia três níveis de reuso. No nível mais baixo, você reusa classes. E aqui ele já está presumindo que a programação é feita usando orientação a objetos. Então você vai criar classes para poder desenvolver a sua aplicação. Então você cria uma classe dentro para um programa. E em um outro projeto você percebe, eu tenho uma classe que eu fiz naquele outro projeto lá que eu podia usar aqui de novo, não preciso escrever um código novamente. Você reaproveita a classe. Aí o segundo passo seria você juntar várias classes em bibliotecas e reaproveitar um conjunto de classes, não uma classe sozinha. Aí vem até a questão dos continentes, o que a gente chama de container, porque a gente não traduz esse nome, né? Mas eu traduzi aqui. Continente, ele é um conjunto de bibliotecas de classes, né? A biblioteca, ela acaba sendo um conjunto de classes que está atendendo um determinado tema, e você pode reunir bibliotecas diferentes num único conjunto. O que acontece? Você então vai aumentando o seu nível de reuso de acordo com o agrupamento que você faz do seu código. A quantidade de código que você junta, você vai aumentando o seu nível de reuso. E o Eric Gama diz que framework é o mais alto nível de reuso que você tem no software. Então a gente pode definir isso aqui: framework é o mais alto nível de reuso. Framework tem uma ideia também de alguma coisa, de uma base sobre a qual você vai construir algo. Então, quando você vai construir, por exemplo, um prédio, um edifício, em vez de começar do zero, você já pode utilizar algumas peças pré-moldadas que vão facilitar a construção, vão acelerar o desenvolvimento. Você não vai começar o negócio do zero, a fundação. Você não vai
ter que criar tijolinho por tijolinho, vai ter que pegar e juntar viga por viga, ou até criar, construir as vigas no seu canteiro de obras. Você já vai chegar com as peças ali, vai encaixando, e aí você tem a estrutura básica, já está pronta. Então você já tem um ponto de partida. Essa é uma ideia que o framework dentro do software ele tem. Na verdade, a palavra framework em inglês ela tem um significado mais amplo, né? Que se eu mostrar essa estrutura aqui para o engenheiro civil, em inglês, isso é um framework também. É uma estrutura básica de trabalho. Framework também tem a ideia de orientação. Então, você vai construir uma aplicação, você tem inúmeras possibilidades de criar, de escrever código para fazer a mesma coisa. Então, você tem que tomar uma decisão sobre como você vai organizar o seu código, como você vai organizar o seu projeto. Isso gasta um tempo. Então, às vezes é bom você ter alguém que te diga o que caminho tomar, como é que você estrutura o seu código, em vez de você perder tempo pensando sobre isso. Então, o framework também pode ser ter a ideia de um mapa, alguma coisa que te mostre o caminho certo. O framework também tem a ideia de sabedoria acumulada. Então, pessoas tiveram experiência, pessoas acumularam conhecimento e elas registraram aquilo em código. E aquilo você vai utilizar. Então você não tem tempo de viver uma vida inteira para ter experiência para poder usar num projeto, né? A gente precisa de experiência de outras pessoas. E às vezes não dá tempo assim da pessoa nos ensinar aquilo que ela sabe, mas ela pode transmitir aquilo por meio do seu trabalho que está registrado em código. Então, essas ideias, elas compreendem os fundamentos do framework. Poderíamos fazer aqui uma tríade do que seria um framework, colocando três pontos. Então, nesse triângulo, nós temos padrões de projeto, padrões de codificação e ferramentas. Os padrões de projeto e os padrões de codificação com certeza são ingredientes de um framework. Os padrões de projeto são experiências, soluções comprovadas que funcionaram, não estão ligadas a nenhuma linguagem de programação, são simplesmente roteiros de como você resolver um problema. Padrões de codificação já estão ligados à linguagem, porque dependem também do tipo de estrutura de código, mas são ligados à questão da legibilidade do código. Isso é muito importante, principalmente quando você trabalha em equipe, que todo mundo escreva um código que todo mundo entenda. As ferramentas já são um ingrediente que não podemos ter bastante certeza sobre se faz parte de um framework ou não, porque, segundo Eric Gamma, framework tem uma ideia de alguma coisa genérica, uma estrutura que pode ser usada para criar qualquer aplicação. Então, na visão dele, framework tem que ser uma coisa extremamente genérica. E quando você coloca ferramentas, às vezes as ferramentas são feitas para gerar uma coisa específica. Então, às vezes tem lá um framework, tem um componente que gera um cadastro, gera um CRUD, gera lá a telinha para incluir, alterar, excluir, pesquisar. Legal. É uma ferramenta, ajuda a fazer uma determinada coisa, só que aquilo é algo específico. E às vezes o que você precisa na aplicação não é aquilo. Ou então o que você precisa fazer é aquilo modificado. Então o fato da ferramenta te dar algo pronto não resolve todos os seus problemas. De qualquer modo, o Zend Framework ele se encaixa nesse triângulo, porque ele tem padrões, ele implementa padrões de projeto, ele segue e força você a seguir padrões de codificação e ele tem ferramentas. O que seria você, assim, qual que seria a diferença de você programar simplesmente em PHP e passar a programar usando Zend Framework? Qual seria a mudança com relação ao trabalho, ao desenvolvimento?
Nós poderíamos fazer uma analogia aqui que seria a mesma coisa de você pegar o Bruce Banner e vê-lo transformado no Incrível Hulk. Você já tem um cara assim com grande potencial, só que você, a partir de um determinado, vamos dizer assim, uma determinada transformação, você tem alguma coisa mais poderosa. Muito mais poderosa. Podemos ir adiante nessa analogia, porque estamos aqui falando sobre o Zen Framework versão 2. Então, será que o Zen Framework versão 2 seria, nessa ideia, o Hulk mais equipado, assim, o Hulk mais armado? Embora tenha dúvida assim, se o Hulk precisa de algum equipamento adicional. E aí, até o A gente pode questionar se essa analogia seria adequada aqui, né? Então, seria isso aqui? Zen Framework 2 é o Hulk com equipamento? Com armas? Eu prefiro outra analogia. Eu prefiro dizer que a analogia aqui do Zen Framework, né, com relação com a diferença da versão 1 para 2, seria mais o que acontece no filme 300. Que conta a história dos 300 de Esparta, os guerreiros que conseguiram fazer frente ao Império Persa na invasão do Imperador Xerxes à Grécia. Nessa história, especificamente no filme baseado na obra do Frank Miller, nós temos um momento que o Rei Leônidas aparentemente vai se render ao Imperador Xerxes. Ele depõe o seu elmo, ele depõe o seu escudo, ele joga a sua lança no chão e aparentemente ele vai se curvar, mas na verdade ele se curva apenas para pegar a lança novamente e atirá-la, né? Ele removeu o elmo e o escudo porque eles eram pesados e atrapalhavam o movimento dele. E ao tirar esses adereços, ele conseguiu jogar a lança e quase acertou a cabeça do Xerxes, na verdade acertou a orelha, mas já deu um susto bem grande. A questão aqui é desempenho, né? O equipamento aqui, no caso as armas do Leônidas, foram feitas para, no caso, proteger ele, mas atrapalhavam seus movimentos. Então ele tinha um desempenho melhor sem elas. Eu posso ir adiante nessa analogia, falando sobre essa comparação entre o soldado americano, o soldado norte-americano, o soldado estadunidense e a Vietcong. Então temos aqui à esquerda o soldado norte-americano totalmente equipado aqui com que é a mais de top aqui em tecnologia militar, mas fica difícil para ele andar. Aí vai ficar difícil até para ele virar o pescoço para tirar com tanta coisa que ele carrega. E a gente tem do lado direito tem a Vietcong, que totalmente despojado de equipamentos, basicamente com o seu rifle. E a gente sabe pela história quem é que ganhou a Guerra do Vietnã, né? Inclusive tem alguns vídeos assim sobre a retirada norte-americana do Vietnã, retirada de Saigon, os americanos desesperados atirando helicópteros no mar para consegui escapar. É um negócio curioso aqui. Bem, questão dessa guerra, né? A vantagem do exército Vietcong e até do exército norte-vietnamita era justamente a questão da mobilidade, né? A facilidade de movimento, a velocidade de conseguir se ocultar, de atacar e conseguir sair de vista rapidamente, enquanto os americanos, totalmente equipados, tinham dificuldade de mobilidade, tinham dificuldade também de se fazerem invisíveis, né? A sua presença era rapidamente anunciada. Então, a gente percebe que, às vezes, muito equipamento, muita coisa, em vez de ajudar, atrapalha. Tá? Em vez de ajudar, atrapalha. Aí você pode falar que, argumentar que, ah, mas é só que o soldado americano aí está mais protegido. Está mais protegido. Bem. Então aí você pode falar que então essa analogia não é muito boa porque você está falando que ele fica mais leve, mas
ele fica mais desprotegido. Então você tem a questão de insegurança. É, só que assim, despojado não quer dizer vulnerável. E aí, eu até coloquei aqui a imagem do Wolverine, que estamos aqui vendo o Wolverine sem seu uniforme, sem seu colante, mas ele não está de forma alguma desprotegido. Se alguém quiser fazer alguma experiência para ver se ele está desprotegido, fique à vontade também, eu não vou querer fazer nenhuma experiência com relação a isso. Zen Framework 2 é seguro. Na verdade, desde a versão 1, ele implementa um padrão de projeto Front Controller dentro da, que envolve o padrão MVC. Na verdade, ele vai além do padrão de projeto MVC. E o Front Controller, ele traz a ideia assim de uma fortaleza da aplicação como uma fortaleza que tem só um ponto de entrada. Então, não é um lugar assim que você consegue entrar facilmente. Ele tem somente uma porta de entrada, ela é bem vigiada. E aí, por isso que eu coloquei aqui essa figura, aqui, essa imagem da fortaleza na montanha, que traz aquela ideia aqui de um lugar quase inexpugnável, cheio de arqueiros que estão prontos a atirar sobre os invasores, jogar óleo fervente e coisa parecida. O Zen Framework tem um componente de autenticação, que é feito para identificação do usuário na aplicação. Esse componente ele implementa o padrão adapter, então ele pode fazer autenticação contra várias fontes de dados, banco de dados, LDAP, OpenID, sistema de arquivos. E se tiver alguma outra fonte de dados que não tenha um adaptador pronto no Zen Framework, ele tem uma interface que permite que você implemente um adaptador para ele. E com esse componente você não só faz autenticação, mas dentro da aplicação verifica a qualquer momento se o usuário está autenticado. Claro, né? Qual que é a única brecha da autenticação? É a senha. Então, e a senha é uma coisa que você tem que ter um controle pessoal. Aí é a questão humana, né? Então, boas senhas são coisas assim difíceis de fazer. Essa aqui, por exemplo, é uma boa senha, né? Que o marido está aqui no notebook, pergunta: meu amor, qual é a senha? E ela fala: nosso aniversário de casamento. E aí, coitado, ele não consegue acessar o notebook, aí fica até a noite, né, sem coragem de perguntar qual que é a senha. Bem, o Zend Framework 2 também tem um componente para controle de permissões, controle de acesso. Porque uma coisa é entrar na aplicação, outra coisa é o que o usuário pode fazer dentro da aplicação. Na versão 1 ele já possuía um componente, esse componente usando ACL, Access Control List. Agora ele tem duas implementações de controle de permissões, ACL e RBAC. RBAC é Role Based Access Control. Então você pode escolher qual implementação de controle de permissões você quer utilizar. E esses controles de permissões permitem que você defina quais os papéis, quais os recursos ou quais as permissões que vão existir dentro da sua aplicação e fornecer ou negar acesso a eles. Uma coisa que foi implementada na versão 2, um componente de criptografia feito para você implementar a criptografia dentro da aplicação, um componente que provê uma interface bastante simples de utilizar, mas com uma implementação bastante complexa, que vai muito além da API de criptografia que o PHP tem disponível. E criptografia também é uma coisa que ela é muito boa, mas a gente não pode esquecer que não é um negócio absoluto, como nada em segurança. Então, por exemplo, aqui tem uma historinha, né, que seria a visão romântica da criptografia do lado esquerdo, né? Temos aqui dois invasores aqui tentando acessar o notebook. Aí um fala: o notebook dele está criptografado, né? Vamos montar um cluster de R$ 1 milhão para quebrar a criptografia, né? Aí o outro já fala: não adianta, é RSA de 4.096 bits. Ixi, nosso plano maligno foi por água abaixo, né?
Isso é um negócio irreal, né? Até parece que o hacker vai ter um milhão de, vai gastar R$1 milhão para quebrar uma criptografia, né? E vai desistir disso pela dificuldade dela, né? O real é o seguinte aqui, do lado direito, né? O cara fala, o notebook dele está criptografado. Vamos drogar ele, bater nele com uma chave inglesa de R$5 até ele dizer a senha, né? Então, o lado mais fraco da segurança não é o de software, é o lado humano. Tá? Mas o lado do software usa o Zend Framework provê. Ele também provê um componente de filtro. Então, você consegue trabalhar, fazer transformações com os dados, remover coisas que você não quer ou fazer com que o dado se transforme em um formato adequado para a sua aplicação. E ele já vem com vários filtros já prontos, várias classes de filtragem prontas, e ele é extensível, você pode criar suas também. Também você pode fazer cadeias de filtro, que aplicam os filtros em sequência. Tem um outro componente que é o Zend Validator, que é para fazer a pergunta, o dado é válido? É, e para isso você tem que associar esse dado a uma regra ou a um conjunto de regras. Você pode criar cadeias de validação. O Zend Framework já possui várias classes que têm regras de validação implementadas, regras genéricas, e você pode estender para criar suas regras de validação. O componente de filtro e o componente de validação podem ser integrados em um terceiro componente, que é o Input Filter. O Input Filter é o componente que junta filtros e regras de validação e pode ser utilizado na camada de modelo da aplicação. Você associa o Input Filter às suas entidades para definir quais são os filtros e as regras de validação que devem ser aplicadas aos atributos das entidades. E esse componente também pode ser utilizado dentro de um componente de formulário que, quando o formulário é submetido, ele pode aplicar os filtros e fazer a validação dos dados. Também tem o componente Scraper. O componente Scraper é para fazer a neutralização de dados. Ele já é utilizado, faz parte da camada de visão do Zend Framework. Ele é utilizado para neutralizar saídas potencialmente perigosas, para evitar execução de comandos. Aqui eu faço uma analogia do que seria neutralização, com uma história aqui. Ao lado esquerdo, na parte superior, temos uma arma chamada neutralizador, que a princípio o objetivo dela é fazer com que qualquer tipo de aparelho pare de funcionar. Essa seria a intenção do Scraper, né? Se por acaso uma saída ela tiver algum comando que possa ser executado, ele deve ser incapacitado imediatamente. É o que na história que está apresentada está acontecendo. Do lado esquerdo tem um agente do governo americano em uma das inúmeras fictícias da agência de segurança dos quadrinhos, que está atirando contra uma mutante para neutralizar os seus poderes. No caso é a vampira, só que ele erra o tiro, acerta a tempestade. Tempestade, os X-Men, está aí no seu momento punk, anos 80. Se você não está reconhecendo, é a que está com o cabelo moicano. Essa história também é interessante porque ela tem uma curiosidade com relação a requisito, porque no lado esquerdo, a parte de cima é o neutralizador original e logo abaixo está o neutralizador copiado, que foi encomendado uma cópia do original, e você pode ver que os negócios são completamente diferentes. Então a gente tem que tomar cuidado com os requisitos para não gerar produtos que estejam distantes do que o cliente quer. Além desses componentes, tem o Zend Captcha, que é para evitar a utilização de robôs para submeter dados automaticamente para formulários. É uma coisa que a gente praticamente não dá para ter uma aplicação sem esse recurso. Eu poderia me alongar aqui com relação à segurança, mas eu prefiro deixar isso para uma pessoa que entende muito mais
inclusive esclarece muito mais sobre a questão da fragilidade. Porque aqui a gente, o Zend Framework fornece para você tudo que você precisa para criar uma aplicação segura, para fazer uma codificação segura. Mas ele não vai te ajudar na parte mais frágil da segurança da aplicação, que é a parte das pessoas. Eu recomendo aqui fortemente a palestra aqui do Rafa Jacques, professor do Instituto Federal no Rio Grande do Sul. Ele fez essa palestra aqui no FISN, Engenharia Social, a Doce Arte Hackear Mentes. Essa palestra está no SlideShare. Eu recomendo essa palestra porque é muito interessante. Bem, seguindo adiante, voltando, usando o Framework 2, né, além da codificação segura dessa implementação, uma característica forte do Zend Framework é a modularidade. Na versão 1 já existia a possibilidade de você criar aplicações modulares, só que era um negócio opcional, você escolhia fazer isso ou não. Agora não, na versão 2 você é obrigado a fazer, você é dirigido para criar aplicações modulares. Você só consegue fazer uma aplicação se fazer pelo menos um módulo. E existe um componente dentro do Zend Framework 2 que é o gerenciador de módulos, o Module Manager, que é um componente para fazer o gerenciamento dessas unidades de implementação. O que seria um módulo? Seria uma peça, né? A ideia seria uma peça que você pudesse reaproveitar para criar qualquer aplicação. Eu coloquei essa figura aqui do Lego, né, que seria um tijolinho básico para você construir. Só que não está muito adequada essa analogia, porque dá uma ideia muito ordinária assim, de módulo, né? Pô, um tijolinho lá simples, que não tem nada, né? Dá a impressão que é, sei lá, deve ser só uma pastinha, um diretório, um arquivinho lá, meia boca. Não é isso. Na verdade, a ideia é mais elaborada. É que se eu fosse fazer analogia com o Lego, seria, na verdade, uma ideia que eu tenho aqui, uma plataforma, um conjunto de peças já pré-montadas, que eu já consigo fazer alguma coisa mais elaborada, ter algo pronto já. Essa seria a ideia do módulo. Do lado esquerdo aqui, nós tivemos a implementação do módulo no Zend Framework 2. O módulo, ele possui configuração, ele possui a sua própria tradução, e ele implementa o padrão MVC. Então é uma unidade de implementação, só que ela é feita para ser independente, para ter uma vida própria, de forma que você, construindo um módulo dentro de uma aplicação, você consiga reaproveitar ele dentro de outra sem ter que fazer muitas alterações ou quase nenhuma alteração. Ele tem que ser autoprovido. Bem, o Zend Framework 2, ele tem o MVC, e cada módulo implementa o MVC. Cada módulo tem a implementação do padrão MVC. Aqui eu fiz a analogia aqui do bolo de casamento, porque o padrão MVC é um padrão de projeto em camadas. Então a ideia é você construir a sua aplicação separando ela em pelo menos três partes bem definidas, cada uma com uma responsabilidade. Então, como se você criasse o seu, fizesse o bolo, o bolo que você não faz de uma vez só, né? Você não pega não tem uma assadeira com essa forma que você coloca a massa, coloca no forno, inclusive não vai caber no forno, né? Um bolo desse tamanho, você faz, na verdade, três bolos separados e coloca um em cima do outro. Essa seria a ideia do MVC. Você cria três camadas separadas e junta as três, né? Não que isso seja feito dessa forma, mas é até possível que, sim, pessoas diferentes criem as três camadas de forma separada, desde que as três sigam os padrões, né? Mesmo padrões, é possível fazer isso. É possível criar as três camadas de forma separada. Embora as letras estejam numa ordem MVC, na verdade, quando você cria a aplicação, a ordem acaba sendo outra. Você tem o M primeiro, que seria a camada do modelo que está mais ligada aos dados e, portanto, vai ter comunicação com um sistema externo, uma fonte de dados, pode ser um banco de dados ou outra coisa. Aí, acima da camada de modelo, a gente tem a camada de controle, que é a que faz
a comunicação do modelo com a camada que vem acima, que é a visão, a letrinha V. Na verdade, o usuário, para ter acesso à aplicação, ele precisa da visão, né, da interface, e a interface é a que vai, através do controlador, acessar o modelo. E os dados do modelo, através do controlador, vão ser encaminhados para a interface. O controlador, na verdade, é um elo de ligação entre o V e o N. Bem, onde que está implementado o MVC dentro do módulo? Você não vê na estrutura do módulo as pastas controller, model e view. Você vê só view. Cadê o controller e model? Na verdade, aqui tem um entendimento que foi extraído de uma declaração do do Martin Fowler. Martin Fowler é um arquiteto de software bastante conhecido, tem vários livros publicados, é um autor bastante objetivo, inclusive. Ele tem um livro chamado Padrão de Arquitetura de Aplicações Corporativas. Nesse livro, ele fala do padrão MVC. E o que ele fala é que o padrão MVC é uma coisa que muita gente fala, mas poucos implementam direito. Ele fala que, assim, na maior parte das vezes, quando implementam um padrão MVC, as pessoas conseguem separar a visão do resto. Não conseguem implementar, na verdade, adequadamente as três camadas. Então, aqui o que foi feito no módulo foi o seguinte, né? A separação que é feita com certeza, com êxito, é da interface com o usuário e do resto da aplicação. Então, a pasta View é a pasta da interface. E o resto? Está na pasta SRC. A pasta SRC é que contém as outras classes. Que aí tem o controlador, tem o modelo, mas, na verdade, não é só disso que a aplicação vai viver. O MVC é um padrão básico. Você vai ter outros componentes de software, então vai ter outras classes. Então, a SRC, na verdade, carrega tudo. Tudo que é classe está na pasta SRC. O que não é classe, que é página, no caso, que a gente está dizendo aqui de aplicação web, vai estar na pasta View. Então, a gente, aqui na arquitetura do MVC, para o módulo do Zen Framework 2, foram separados aqui os alhos dos bugalhos. Inclusive, a separação é tanta que o componente de interface Zen View, ele é um componente separado do Zend MVC. O Zend MVC, na verdade, ele faz referência, usa o Zend View, mas o Zend View é tão separado, tão desacoplado, que é possível utilizar ele para fazer uma aplicação PHP sem o resto. Você pode usar somente o Zend View. Tem uma aplicação PHP. Eu quero um componente que me ajude aqui a criar a camada interface. Você pode usar o Zend View separadamente. Assim como outros componentes do Zend Framework, que também são desacoplados. A arquitetura dele, na verdade, é de fraco acoplamento, de baixo acoplamento, para permitir que você utilize os componentes que você quer, que você precisa, você escolhe o que você quer usar, você não é obrigado a usar tudo. O Zend Framework, ele vai além do MVC. Você tem componente para criação de formulário, já existia na versão 1, e era bastante fácil de usar. Com um comando, você mandava imprimir um objeto, ele gerava um formulário para você baseado numa classe, e essa classe era integrada com regras de validação e filtros. Agora, o que foi alterado foi a questão justamente do despojamento. Você tinha um componente super poderoso, que era o soldado americano carregado, que não conseguia andar direito. Isso aqui eu vou falar do não conseguir andar direito, é não conseguir mudar. Então, ele gerava o formulário muito para você de forma rápida, mas na hora que você precisar alterar o formulário, fica difícil. Agora, esse componente foi aprimorado para que você tenha a possibilidade de alterar o formulário como você bem entender. Além disso, ele tem um componente de navegação para facilitar na criação da interface a criação dos itens de navegação, os links, né? Você conseguir criar os caminhos de pão para você conseguir, ou conforme o usuário vai acessando, navegando na sua aplicação, ele consegue ir e voltar dentro dos itens de menu. E na apresentação dos dados, na recuperação dos dados, o Zend provê um componente de paginação para que você
vá criando páginas de dados e acessando elas conforme o usuário demanda. O Zend Framework 2 ele também tem suporte à internacionalização. Dentro do módulo existe uma pasta Language, que quando você cria o módulo ele já vem com uma série de arquivos em vários idiomas para traduzir a sua aplicação para vários idiomas. Então você escreve a sua aplicação em um idioma e conforme você configura o idioma, as mensagens são modificadas, baseadas em arquivos de tradução que estão nessa pasta Language. E esse componente você pode, ele já vem preparado para trabalhar com o formato GetText, que você pode utilizar qualquer editor, inclusive tem um editor gratuito, o PoEdit, para você fazer isso, e é um formato que permite que você consiga entregar o trabalho de tradução para um tradutor profissional, que não tem que tomar contato com a aplicação para traduzir os textos. Além disso, o componente de internacionalização, o I18N, ele tem classes auxiliares para conversão de moeda, conversão de data, conversão de número, para trabalhar com plural dos idiomas. E para fazer o trabalho que já está embutido dentro do MVC, que é a tradução de texto. Mas todos esses componentes podem ser usados separadamente. Além disso, o Zend Framework 2 é configurável. A aplicação é configurável e cada módulo também tem a sua configuração. Então você pode ajustar o módulo, cada módulo, de acordo com a sua necessidade. Modificando rotas, introduzindo auxiliares para as camadas de controle e visão, introduzindo logs, componentes de tradução. Então, também adicionando a criação de fábricas de classes para os módulos. Então, cada módulo ele tem a sua configuração independente e também a aplicação tem a sua própria configuração. A aplicação é totalmente configurável. Quando a gente fala de configurável, né, quer dizer, é uma coisa que permite que a mudança fique mais fácil. Né? Não é como nessa história aqui do Vida de Programador, que o chefe chega para o programador, fala, temos um problema, e fala uma... Aí, dá uma explicação longa e cansativa, aí depois o programador fala, certo, né? Se for uma opção configurável, nós resolvemos isso agora mesmo. E essa ideia de ser configurável é mudança rápida. Aí ele pergunta para o Alonso, a configuração está fixa? E o Alonso fala, não, não está fixa não, é só alterar no código. Não é essa ideia de configurável, né? Ou ser configurável, você alterar no arquivo de configuração, não no código da aplicação, não na classe, não na página. O Zend Framework 2 também possui um componente que faz abstração de banco de dados e mapeamento objeto relacional. Abstração de banco de dados baseado na interface PDO, já faz parte do PHP. Com isso você adquire a vantagem de não ficar prisioneiro de um único banco de dados. Então a sua aplicação ganha mobilidade em questão de mudança, você precisa mudar de banco. E também ela ganha a opção de, se você for distribuir a aplicação, da pessoa, do administrador, poder escolher que banco ele vai utilizar. Na parte do ORM, você consegue manipular dados em bancos relacionais através de objetos. Então você não quebra a semântica da sua aplicação. O Zend Framework 2 também possui um componente, que é o ZendDI, que faz injeção de dependências. Esse nome em português causa, assim, dependendo do contexto, sérios problemas de interpretação. Injeção de dependência ela é uma técnica em programação orientada a objetos para evitar que quando você precisar fazer uma mudança em uma classe, você tenha que alterar 10. Basicamente é isso. Então, eu preciso alterar a maneira como uma classe funciona. Então, em vez de alterar o código dela, eu passo para essa classe uma outra classe, através do seu construtor ou através de um método. Eu injeto uma dependência. Então, a minha classe, ela depende de outra para fazer uma tarefa. Agora, eu quero que ela mude. Então, eu teria que mudar essa dependência. Eu não preciso editar, alterar a classe para mudar a dependência. Eu posso passar essa dependência para ela. Eu posso injetar essa dependência.
Só que às vezes você, em gestão de dependências, ela acaba criando grande complexidade. Você tem uma classe que depende de outra, que depende de outra, que depende de outra, que depende de outra, e tem uma cadeia de injeções de objetos dentro de outros. O ZenDI é feito para facilitar isso. Ele faz a injeção para você. Você só precisa falar assim, quais são os argumentos de tipos primitivos, texto, número, do qual uma classe precisa. Os demais, as dependências que forem objetos, ele se encarrega de criar. Tem um outro componente que é relativo também à questão de gestão de dependências, que é o Service Manager. Service Manager é como aquele cara que assim, ele não sabe as respostas, mas ele tem o telefone de quem sabe. Então, é justamente o que o Service Manager é. Ele não é o cara que sabe resolver seu problema, mas ele conhece aquele que sabe. O Service Manager, ele te entrega objeto. Então, você precisa de um objeto, você pede o Service Manager. Mas eu não posso criar objeto? É só usar o operador new lá e eu crio objeto. Não é bem assim. Quando você precisa criar um objeto, você precisa configurar esse objeto. Você precisa que esse objeto receba argumentos, e esses argumentos são outros objetos que ele precisa criar também. E aí você tem uma longa cadeia de instanciação e configuração. O Service Manager, ele te entrega o objeto pronto, já configurado. Então, ele evita que você tenha trabalho na hora de criar um objeto. Também tem um componente no Zend 2 que é o Event Manager, que permite que você tenha dentro do framework a possibilidade de fazer uma programação orientada a eventos. O que significa isso? Significa que você pode fazer o registro de eventos dentro da aplicação e informar que quando esses eventos ocorrerem, determinados métodos ou determinadas funções serão executadas. Então, é uma programação responsiva. Você não tem uma programação linear. Você pode dizer que quando um evento acontecer, determinadas classes serão notificadas e executarão determinados métodos. O processamento da requisição dentro do Zend Framework utiliza o Event Manager, porque ele já tem um fluxo de processamento da requisição que tem alguns eventos já registrados, o evento Bootstrap, que é quando ele inicia a aplicação, o evento Root, que é quando ele interpreta a URL e procura o controlador que vai processar a requisição, o evento Dispatch, que é quando o controlador vai executar um método que vai processar a requisição, até chegar no o evento Render, que vai apresentar o resultado, vai montar a página, vai montar a interface, vai montar a saída com o resultado do processamento. Além disso, também tem alguns eventos que vão ser alternativos, né? O evento de exceção, caso alguma falha ocorra. Então, existem dentro desses eventos, quando esses eventos são disparados, você pode fazer associação com classes que executem determinadas ações. Você pode fazer injeção de funcionalidade dentro do processamento do framework sem modificar o framework. Então, você pode injetar funcionalidade. E aqui, na verdade, existe uma mistura aqui da programação orientada a eventos com programação orientada a aspectos. Você consegue fazer, na verdade, você monta seu código como se fosse aspecto, e você consegue falar que, ó, esse código vai ser executado em determinados pontos quando um determinado evento for disparado. O Zend Framework 2 também possui componentes para trabalhar com comunicação, RSS, Zend Feed, para trabalhar com e-mails, Zend Mail, e um que ele já utiliza dentro do seu MVC, que é o Zend HTTP, no qual que facilita, você que abstrai a questão de você criar respostas, solicitações e respostas HTTP. Também tem componentes para criar servidores e consumidores de web services, o Zend JSON, Zend SOAP e o Zend XML RPC. Separado do framework, você encontra também os componentes Zend Service,
que provém você acesso a APIs de serviços populares e até alguns que não são tão populares assim. Então, você quer que a sua aplicação tenha acesso à API da Amazon, Google, da Apple, do Flickr, Hackspace, Slideshare, Twitter e outras coisas, você já tem componentes prontos dentro do Zend Service para cada um desses provedores de serviços. Além disso, o Zend Framework 2 tem várias ferramentas para você utilizar dentro da aplicação. Para você melhorar o desempenho da aplicação, uma coisa básica é usar cache. Você tem o Zend Cache, e esse Zend Cache ele é acoplável a vários sistemas de cache, cache em arquivo, cache em memória, cache usando o sistema de cache como main cache. E se você quiser até implementar o seu, criar um adaptador, você pode. Tem um componente para fazer carregamento automático de classes. Esse componente ele é baseado no padrão PSR0 do PHP Fig, que é o mesmo padrão utilizado pelo Symfony, pelo Aura e outros projetos de PHP, o que significa que você quer, por exemplo, eu quero utilizar aqui o Doctrine dentro da minha aplicação Zend Framework, tranquilo, o Zend Framework usa o Composer, que é um gerenciador de dependências em PHP. Você baixa o Doctrine para dentro do mesmo diretório em que se encontra o Zend Framework, e os dois trabalham juntos porque eles seguem o mesmo padrão. Você tem o Zend Log, que permite que você faça isso de log em vários sistemas. Você pode gravar em arquivo, banco de dados, no Firebug, mandar por e-mail. Aí também trabalha, o Zend Log trabalha com o padrão APSR3, que é o padrão de log do PHP. Você tem o Zend Serializer para você poder fazer para guardar os objetos como texto e recuperá-los. Zend Session para fazer o gerenciamento da sessão. E uma Standard Lib, uma biblioteca padrão do Zend Framework 2, que te dá alguns componentes que basicamente hoje são os iterators, que são componentes que fazem a ponte entre um sistema externo que acessa uma fonte de dados e os seus modelos. Ele pega os dados dessa fonte e coloca nos seus modelos. E tem mais. Além do projeto Zend Framework, tem outros projetos abertos relacionados a ele, que são Zend OpenID, Zend REST, Zend Cloud, Zend AMF, Zend TimeSync, Zend Markup, Zend Kiwi, Zend PDF, Zend OAuth e o Zend Service OpenStack. São componentes que você também pode baixar via Composer para dentro do seu projeto e utilizar eles. A única diferença é que é o namespace deles. Cada um tem um namespace específico. Não é o namespace somente Zend. Não bastando o que o framework provê, você pode estender. E você tem várias opções para estender o framework. Você tem, na camada de controle, você tem uma interface, uma abstração para criar plugins para a camada de controle. Os plugins, eles são, como o nome diz, né, são conectáveis, acopláveis aos controladores e não estão limitados pela herança. Então, controladores que herdam de classes diferentes podem compartilhar os mesmos plugins. Na camada de visão, você tem os helpers, os auxiliares da camada de visão, que ajudam a fazer processamento que fica entre o controlador e a camada de visão, que não é resolvido por nenhum dos dois. Você pode criar os seus componentes usando o padrão PSR0, criar a sua biblioteca de componentes, estendendo os componentes usando o framework. Você pode criar módulos que sejam reaproveitáveis. Você, por exemplo, eu quero nos meus projetos, o sistema de controle de acesso e autenticação, ele vai ser padronizado, é sempre o mesmo. Então, você cria um módulo, implementa lá a autenticação, controle de acesso e reaproveita o módulo. Então, o módulo torna-se uma peça de reuso. E, finalmente, o PHP 5.4, você pode utilizar traits para criar blocos de código reaproveitáveis e utilizar isso para evitar o limite
da herança dentro da sua aplicação, que é, chega uma hora que você não consegue resolver reuso com herança. Então você tem os traits para resolver isso. Eu tenho uma outra palestra sobre traits, você pode procurar no SlideShare, traits no PHP 5.4, e eu falo mais sobre isso. O Zend Framework 2 é um projeto feito em comunidade, para a comunidade, com a comunidade. É aberto, qualquer um pode submeter, pode relatar bugs, pode também dizer como consertar eles, né? Relatar. Você pode sugerir melhorias. Então é aberto ao desenvolvimento, qualquer um pode fazer parte do processo. Ele está no GitHub, Zend Framework /F2. Tudo que você tem a fazer é começar a estudar e, assim, percebendo uma possibilidade de contribuir, você abrir um relato dentro do tracker do GitHub e relatar o que você tem a contribuir. Bem, esse é o framework, né? Mas para desenvolver você precisa de um ambiente de desenvolvimento. Você pode desenvolver com o Zend Framework usando o VI, Nano, Gedit, bloco de notas, Sublime Text, o que você quiser. O framework não depende do editor de texto. Mas é bom você usar um editor assim, com um recurso que ajude bastante. Eu recomendo o Eclipse, mais precisamente o Zend Eclipse PDT, que é o Eclipse com plugin PHP e que já vem preparado já para trabalhar com o Zend Framework. O Eclipse, ele tem uma grande vantagem do Eclipse é que ele é plugável. Você consegue adicionar ferramentas externas ao Eclipse como parte do seu menu. Então, qualquer coisa que possa ser executada no terminal pode ser executada dentro do Eclipse. Você pode integrar qualquer comando que você tenha aqui digitado no terminal, você pode transformar num item de menu dentro do Eclipse. Eu, por exemplo, eu uso o Composer dentro do Eclipse. Eu não preciso abrir o terminal para digitar o Composer, para instalar, para atualizar nada. Eu vou lá, clico no menu já e atualizo e instalo. Assim como outras ferramentas também, você pode utilizar geradores de código, você pode chamar dentro do Eclipse através da sua configuração de ferramentas externas. E o Eclipse, para PHP, ele tem um debug. Na verdade, você tem a opção de usar dois debuggers. Você pode ter o Zend Debugger e o Xdebug. Eu recomendo o Xdebug. Então, com o Xdebug, você tem o suporte para debugar a aplicação, como linha de comando, como a aplicação web, com visualização de variáveis, pontos de parada, análise de expressões. Você pode ir passo a passo, pular método, entrar dentro de método. Uma ferramenta extremamente excelente. Além disso, o Xdebug permite que você faça monitoramento dentro da aplicação PHP. Ele possui uma API que você pode fazer profiling. Você pode fazer profiling. E se você juntar o profiling do Xdebug junto com o log, você consegue fazer um monitoramento da sua aplicação, de modo a fazer análise de desempenho que permita que você saiba onde é que você tem que melhorar. O Zend Eclipse PDT, na sua versão atual, quando ele já possui templates para criar itens do Zend Framework. Então você consegue criar o projeto, já todo o esqueleto do projeto Zend Framework já você cria através do Eclipse, consegue criar o módulo, consegue criar o controlador, consegue criar os templates das páginas. Então isso já está embutido dentro do Zend Eclipse PDT. Facilita pra caramba. Aqui, por exemplo, tem a telinha da criação de um novo projeto PHP. Na hora que você cria, você pode escolher se você quer um projeto PHP básico ou se você quer um projeto Zend Framework. E ao escolher Zend Framework, você ainda escolhe se você quer a versão 2 ou 1. Ele já traz a biblioteca embutida. Aí, se você quiser atualizar ela, através do Composer, que já vem dentro do projeto, você baixa uma versão mais recente. Bem, essa é a apresentação aqui. Agradeço a atenção de vocês. Se vocês tiverem perguntas, vocês podem encaminhar as perguntas para o e-mail do CISLE, cisle@serp.gov.br, e aí o pessoal do CISLE
me encaminha as perguntas e por e-mail eu respondo para vocês. É, essa palestra, assim como demais palestras do CISLE, vão estar disponíveis após algum tempo, gravadas no site assiste.cerp.cisle e disponíveis para qualquer um. Você pode então, se alguém está, não pôde assistir a palestra, você pode depois indicar para ele assistir através desse canal. Então, obrigado. Essa palestra aqui foi possível graças ao CERPRO, graças ao Comitê de Implementação de Software Livre do Governo Federal, do qual o CERPRO faz parte. E até uma próxima vez.